Olá, meu nome é Luiz Fernando Reis, sou responsável pelo site matematicamuitofácil.com. O endereço do nosso site aparece no alto do vídeo, aparecerá no rodapé do vídeo e também aparecerá na descrição dessa videoaula e aí na forma de um link. Basta você clicar que você terá então acesso ao nosso site matematicamuitofácil.com. Por lá, o amigo vai encontrar o conteúdo completo do ensino fundamental. Toda a parte de álgebra, toda a parte de aritmética, temos um pouco de geometria ainda, mas é muito pouco. Então você que está se preparando para o Enem, para o vestibular, para um concurso público, para uma escola técnica ou para uma escola militar, você que está no ensino médio, precisando recortar conceitos e conteúdos do ensino fundamental, e você que está no quarto, quinto, sexto, sétimo, oitavo e nono ano, não deixe de visitar nosso site. Por lá você encontrará o material completo para seu estudo. E o nosso site é totalmente gratuito, você fica livre para navegar o tempo que você precisar, pelo conteúdo que você precisar. Tá certo, gente? Não deixe de visitar o nosso site, não. Vale a pena. Vamos à nossa videoaula. As resoluções de questões de concurso, faremos a terceira questão, FAETEC, Rio de Janeiro, no ano de 2013. A prova fresquinha foi feita agora, nesse mês de janeiro de 2013. Perfeito? Diz assim a questão: no forno de uma pizzaria são assadas até 4 pizzas a cada 27 minutos. O número máximo de pizzas que podem ser assadas no intervalo de 4,5 horas será 5 itens. Vamos ver qual deles será o verdadeiro? Vamos lá, eu vou fazer duas resoluções para essa questão, né? Que aí a gente consegue entender direitinho como é que resolve esse problema, tá bom? Olha a primeira delas. A cada 27 minutos são assadas até 4 pizzas. Esse até, gente, quer dizer o seguinte: eu posso assar 3, mas eu posso assar até 4 pizzas. Então, o que eu concluo é que, no máximo, eu posso assar 4 pizzas em 27 minutos. No máximo, 4 pizzas a cada 27 minutos. Se descobrirmos quantos 27 minutos existem em 4 horas e meia, saberemos quantas pizzas serão assadas. Não é isso, gente. Vamos ver. Vamos transformar esse 4,5 horas, né, em minutos, para ver se a gente consegue chegar a uma conclusão interessante. Olha só, o 4,5 horas, isso é igual a quanto? Ó, 4 horas com 30 minutos, porque, é, olha, 4 horas mais 0,5, mais meia hora, mais metade da hora. Perfeito? Então, eu tenho 4 horas, a metade da hora são 30 minutos, 4 horas, gente. Em cada hora eu tenho 60 minutos, 60 vezes 4, né? Eu terei 240 minutos e mais esses 30 minutos, essa meia horinha aí. Isso me dá um total de 270 minutos. E aí ficou muito simples, né? Se eu sei que a cada 27 minutos eu faço no máximo 4 pizzas, em 270 minutos, ou seja, 10 vezes mais o meu padrão que me leva a 4 pizzas no máximo, né? Eu vou assar 10 vezes mais pizzas, ou seja, eu vou assar 4 vezes 10, 40 pizzas no máximo. Tá bom? Uma outra saída, um outro caminho, era dividirmos, né, ó, 270 por 27, isso dá 10, 10 vezes 4, 40 pizzas, e a minha resposta certa é a letra D, 40 pizzas. Mais uma questão bastante simples, né, envolvendo aí sistema de unidades, no caso aí, essa unidade de tempo, né, que a gente tem que fazer essa transformaçãozinha. Uma questão interessante, mas, novamente, mais uma questão bastante simples. Quem lhes falou? Professor Luiz Fernando Reis, responsável pelo site matematicamuitofácil.com. Fica daqui o convite para que os amigos visitem o nosso site. São mais de 200 páginas focadas no ensino fundamental. Está completíssima a parte de aritmética e a parte de álgebra. Perfeito? 200 páginas, num site totalmente gratuito, onde você vai ficar livre para estudar o tempo que você achar necessário, sem pagar tostão algum. Nosso site, ele é todo livre, ele não tem área restrita para cadastrados, não. Nosso site é totalmente gratuito, do princípio ao fim. Perfeito? São mais de 200 páginas. Gostou da videoaula? Não deixe de se inscrever em nosso canal Matemática Muito Fácil ou o canal Luiz Fernando Reis aqui dentro do portal YouTube. Dessa maneira, sempre que eu postar uma nova videoaula, você poderá ser notificado. É isso aí. Mais uma questão resolvida falando desse tema importante, que é sistemas de unidades, né? No caso aqui, de tempo. Perfeito? Gente, obrigado pelo carinho e até a nossa próxima videoaula.